E fala aí, galera, aqui quem fala, vou ir trazendo pra vocês mais um episódio, vamos jogar Crusader Kings 2 com o Akazord. Hello there. E o Amalfi, tamanho dobrado. Já dobrei o tamanho do N, hein? Ai, que desgraça. Tá, vamos lá. E não foram nem 6 episódios. Tem uma courtier aí que... Você tá indo pra onde, cara? Vou fechar isso aqui, depois eu vejo esposas. Eu acho que vou mudar pra Spy. Intriga, isso. Ah, não posso mudar até 14 de maio de 85. Tá, ano que vem eu posso mudar. Eu quero pegar um motivo pra prender o cara que é dono... É, né? Foda-se, eu vou revocado. muita frescura. Eu posso dar o revoke já, né? Revoke title, city... Não posso, não. Laws realm. Revoke title, ally world. Como que eu sei se tem cruzamento de rio de uma província pra outra? Ué, normalmente você vê ali o riozinho, mas eu acho que clicando tem alguma coisa aí, não lembro. Deixa eu ver. Tem ali, ó, o botãozinho embaixo do castelo. Botãozinho debaixo do... Ah, boa, é verdade. Filha nasceu. Tá. Como é que eu revoco esse título que não tá me deixando, cara? Mas é que o ruler da república tem que ter um motivo válido pra revocar. Como assim? Eu não preciso de um motivo válido. Eu quero ser um tirano. Malditas repúblicas. Você precisa de um motivo válido, Void. Red marriage, betrothed, educate... Pedir pra excomungar, não dá. Pô, papa. E papa não é pop, não. Tá, tem um plot pra matar esse maluco. Choose plot. Não tem. Tá, os caras querem... Tá, vai, vamos entrar no plot pra matar o Patrician de Musco. Por que não, né? Por que não? Parece divertido. Preocupado com meu cara liderando tropas aqui. O cara é meu aliado formal? Já tem outra facção, mas... Meu Deus do céu! Formalize, tio. Ok, um título pode ser criado, Ducado de Salerno, mas não adianta porque o maluco dos bizantinos não vai querer me dar essa terrinha aí, não. Essa minha tarrinha... Patrician, posso prender meu amigo porque ele tá fazendo plot. É melhor não, eu podia pegar uma Spy Master, ver se eu descubro alguma coisa. Inclusive é o meu melhor amigo, Spy Master. Plot uncovered. Ou... Tá, vamos tentar descobrir um plot aqui. Salernão. Tá, minha filha está doente. Uaca, perdendo pra mil carinha ainda. Não queria nem levantar os vassalos. Tá fácil. Tá foda. Fabricar clãs. Tava ruim, aí piorou. Tá sumido ali, beleza. Tá. Deixa eu ver se Salernão aqui. Cara, tem que achar algum jeito. Só se eu construir uma cidade extra. Posso construir uma cidade extra, aí eu faço ela capital. Tem dessas, mas custa 700. Então não tem dessas. Carinha de Void aqui, deixa eu ver. Tá virando um guerreirão, né? Tá. Você podia casar... Trishan Serenidoge de Veneza. Peraí, se ele casar com Serenidoge de Veneza, o título de Veneza, será que passa? Clean. Não, o pai não era de ser. Ai, ai.
difícil saber. Tem que esperar esse cara morrer pra ver se passa pros filhos. Porque se passar pros filhos, aí talvez acase com a filha ali. Aí a gente chama os filhos. Príncipe da Boris da Bulgária. E minha filha, tá. Então é um casamento com a Bulgária. Bulgária. Onde é que fica a Bulgária? Bulgária é grandona ali até. Você não vai tretar com a Bulgária não, né? Eu pretendia. Você não vai pretender. Não agora. É. Tá lá. Tamo prometido. Form Alliance, yes. Tamo agora, será junto. Que eu consigo casar o herdeiro? Ah, o herdeiro dele já tá prometido. Sou aliado da Bulgária, hein? Mexeu com Bulgária. Comigo mexeu com Bulgária. Tem mais 5k ali. O legal e o ruim da minha sucessão de república é que ela é baseada na idade e no prestígio do meu herdeiro escolhido. Só que eu posso escolher o herdeiro. E aí, mano, tipo, eu compito com as outras 5 casas de patricians. E se eu não tenho o suficiente pra eleger ele depois que eu morrer, eu tenho que pagar em dinheiro. Talvez isso aqui dá uns 2, 3 mil aqui na campanha de propaganda. Olha, eu declarei guerra nesse povo aí. Ah, é? Você ganhou ali a terrinha? Ganhei. Aí. Agora eu tô indo aí tá. Pra baixo. Acho que pode aumentar esses caras de boa. Cara, esse rolo tudo pra ganhar uma terra. É demais. Ué, ganhou no território católico é assim, mano. Devagarinho, senão na Polônia você deu uma sorte aí. Casou com uma princesa, com seu carinha principal ali. Ah, GG. Ah, meu marido. Os estão me odiando por causa do... O Patrician está usando... Tá. Tá, eu despedi meu Marshall porque ele tava extorquindo os camponeses. Isso aí. Vou botar esse cara aqui, ó. Esse veiote. Ah. Deixa eu ver isso aqui. Ele usou um favor que eu devia pra ele. Ah, foi ele que me salvou aquela vez que eu tava tossindo. E ele me forçou a perdoar os crimes dele pelo favor. Ah lá. Mas ele tá com câncer, ele tá velho, né? Então. Já viu, né? O cara tossiu ou não? O cara tossiu. Tá, vou despousar. Tô fazendo umas canhas aqui. Deixa eu ver. O que, que eu podia tentar pegar por casamento? Olha, Astúrias. Talvez seja interessante se eu tentar pegar uma princesa de Astúrias. A gente teria um campo pra expandir sem casus belli pra você até, né? Porque eu tô abaixo de você, então conta como a sua fronteira. Você pode declarar a guerra ali santa quando você quiser. Você já é grandinho, somado com a minha força, mais alguns aliados. Talvez a gente consiga comer um pouco desses Maiad aí. Seria interessante. Você tem 7k. Maiad é onde? É um califado lá da Espanha. Pois. Casamento da minha menina com o rei de Aquitaine lá chegou. E aí, o que eu faço? Tossiu. Choro? Torço pra não rolar? Peraí, não entendi nada. O que eu faço? Deixa eles casar? Peraí, quem quer casar exatamente? Repete aí, vamos. A minha filha com o rei de Aquitaine. Tá, o rei mesmo. É o rei, Eu posso mandar ela pegar seus votos também. Fazer seus votos e ir pro monastério. Não, recusa, se você não quiser, pode recusar. Mas aí o cara não vai achar ruim comigo? Problema dele. Menos 20 de opinião. Eu vou fazer ela fazer os votos e ir pro monastério. Não! Não! Por quê? Por que não? Eu já fiz! Vem, Lord. Porque é legal. Vem. Porque é ruim.
Perdeu uma chance de aliança. Mas é o rei de Aquitaine, tá longe. Eu nem gosto dele. Não, outras coisas. Que outras coisas? Sei lá, casar ela com outra, qualquer outra coisa. Ah, deixa eu mandar ela deixar os votos. Deixa eu ver. É, não dá. Thor, será que dá isso aqui? Nossa, eu tô sofrendo atrição aqui. Caramba, eu tô sofrendo bastante atrição aqui. Ui, o cara tem 1.300 soldados, né? Tá. Pera aí. Nossa, encontrei um navio apodrecendo e tudo mais, sem de ouro, assim, do nada, tá? Eu ganhei mais um negócio aqui de líder. Movimento Speed 20% e movimento para bater em retirada 10%. Ou 20% a mais se eu estiver liderando o centro. Ah, o centro é forte, hein? Hã? O centro é bom. É bom ter alguém aí com esse negócio. Só botar no centro o GG. Eu ia pegar o Move Speed, mas pode ser. Eu tava vendo aqui, eu não consigo casar com nenhuma princesa porque eu não sou nobre. Eles não, ninguém aceita. É. Peraí que eu vou fazer você casar com uma princesa. É você ou o seu herdeiro? Qualquer um. Ninguém consegue. Mas como é que eu vou fazer você se você tem uma esposa? Não, deixa quieto. Eu só posso casar as minhas filhas com os caras. Então não posso fazer aquele tipo de expansão da hora de fazer laço com família e tal. É, fodeu. Quero gastar 47 gold em cultural technology? Acho que sim, né? Sim, sim. Menos que você esteja muito endividado. Não, não estou endividado. Claimants, tá. Talvez... Tecnologia aqui demora muito a subir. Talvez eu consiga se eu achar claimants e convide pra corte e casar eles dentro da corte, mas... Dentro da cor dos outros, nenhum nobre vai aceitar casar meu filho com nenhuma filha de ninguém. Que merda, mano. Não dá pra pegar clãs de nada. Anjo Pethor dá o... Pera aí que vai dar tudo certo, anjo. Já tô fazendo siege aqui, ó. Será que eu perdi meu negócio de siege? Ou eu ganho dois? Eu tenho dois? Holy crap, eu sou um cara fodão. Tá, tô noivo ali do cara de Veneza. Então, talvez a única coisa que eu posso pegar é de Veneza mesmo, porque... Cadê Betordo? Não. Peraí, tem um cara querendo... Tá me invitando pra matar o Antonius of Landec. Quem que é esse cara? Ixi, até descobri. É porque talvez eu queira matar ele. Deixa eu mudar meu foco. Cadê? Ainda não tem, né? Revocar nada, tá. Cara, meus vassalos tá muito bravo comigo. Tá não. Intriga. Vamos lá tentar descobrir algum motivo pra prender esse maluco e tirar o título dele. Spy on Widow. Beleza. Widow, que é um covarde, teimoso, arbitrário e... É, ele é arbitrário. Provavelmente tem algum podre. Vaca, o que você está matando aí? Estava subornando meus vassalos aqui. Aqui, isso aqui. Tá, chegaram uns cavaleiros. Alas, ganhei febre. Não fez nada o tratamento. Dor abdominal. Mais saúde aí. Wade, olha quem tá aqui, ó. Hum? Olha quem tá aqui. Do seu ladinho. Ah, cadê? Aê! Eu acho que eu vou fabricar clã do seu lado aí, em Capua. Tá. Deixa eu ver. Capua... Ah, dá. Eu tenho gripe. Tá, eu tô meio tratado, né?
Isso aqui? Red Knights participaram aqui. É, na verdade... Tá. Na verdade, tá. Eu não vou fazer isso não. Eu vou deixar lá em Veneza mesmo. Swerfelt, cadê? Aqui... Acept. Ah, é? Faz questão dessa terra aí, Waka? Daí de baixo? Não, não, eu vou te dar ela, peraí. Ah, é? Triplique de tamanho, galera. Olha lá. E foi rápido, hein? Foi rápido. Land title. Como é que é o nome daí? É. Napoli. County de Napoli. Por que não dá pra eu mandar? Não dá? Não, não dá. Normalmente é o último da lista. Quem só pode ter um 10% dos países como república. É, você tem limite. Eu já tenho dois. É que eu tenho duas terras. É, não dá. Então, peraí. Eu, não dá porque eu tenho que ter mais países, é isso? É, você tem que crescer pra algum lado aí. Ah. Tipo, você tem que ter, acho que 30 pra poder me dar um terceiro. Faremos isso em breve. Quando você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Será que é 30 ou será que passou de 20 e já era? Treinar meu dog. Minha filha virou uma teóloga mestra. Cara, e ela tem câncer. Minha filha tem strong. Olá! Uou. Quer casar com ela? Eu já tenho casamento, quer dizer, Betordon nos dois aqui, então... Deixa eu ver se eu acho alguma... Algum lugar bacana aqui. Um casamento bacana. Deixa eu ver, transfer cash. Nossa, achei mais 100 de gold aqui. Então tá, né? Esses trade pulses aqui, sei lá, então os negócios da hora. Então nisso, deixa eu fazer um upgrade aqui. Leve size vai dar aumentar... Dá mais tags. Meu Deus, mais uma mulher. Deixa eu casar com um príncipe de Navarra. Tô fazendo uma grande mansão aqui. Bowyer Map 1, Military Warrior, Warehouse, que é esse tá? Não. Ninguém aceita nada matrimonial, né? Sacanagem isso. Né, se tiver na linha de sucessão é zero de chance. Prisionar, não posso. Cara, a república é meio limitada nessa coisa. Eu não posso aprisionar os caras sem motivo. Eu não posso revocar título sem motivo. Eu não posso casar com as princesas pra pegar claim em reinos. Caralho. Ah, deixa eu ver. Dá dinheiro pra ganhar piedade? Não, não, não. Tô de boa. Né, papão? Cadê o papa aqui? É pop? É, ele não vai muito com a minha cara. Eu não sei porque o Papa não curte essa ideia aí de canibal, mas não curte, não. Não é dos mais legados, então. Void, você já me falou, eu sei, mas eu não lembro, então vou perguntar de novo. Como que... O que que você pega nos avanços culturais mesmo? Legalismo, né? É, isso. Eu deixei de ser frango. Tô com 30 de Marshall. Eu realmente preciso. Princesa da Bulgária. Uou! É uma steward. Horrible. Os camponeses mataram meu steward. Me disse que eles não curtiram a ideia. Opa, mais uma claim. Essa foi rápida, hein? Tá, você tem quantas tropas? 900? Eu tenho 2.300 e crescendo, né? Nós. Cara, eu coloco Princesa da Bulgária? O que você acha? Bulgária. É uma boa pegar ela. Então, tem duas possíveis aqui. Uma mais nova e uma mais velha. Tanto faz, a melhor?
A mais próxima de idade. Tipo, a mais nova possível que já esteja adulta e possa dar filho, né? Deixa eu ver se tem outra aqui, peraí. Não, mas é pro meu herdeiro, saca? Quantos anos ele tem? 6 anos. E as mulheres? Tem mais que isso, 13, eu acho. Então pega a mais nova, mais perto. Ah, mais 9 é 13. É, pega aí. Mas tem a princesa do Império Bizantino aqui também. Ah não, é da Revolta Bizantina. Não. Me colhei isso. Pega aqui... Comandantes, preciso de alguns. Lightfoot. Defender não. Sério, que tinha que ter um botão pra tirar as courtier e etc. Você não acha? Não. Normal. É muito tempo olhando uma coisa que... Whatever. Ué, então whatever, whatever. Não, whatever mais ou menos. Tá, é, tem a princesa da Bulgária com 19 anos. E tem a princesa da Bulgária com 13. Acho que eu vou com 13. É? Putz, ela tá com febre. É, vai. Se morrer, morreu. Faz outro depois. E ela é do... Isso não é hereditário, é dela mesmo. A outra tem bons traits aqui. Ó, eu vou com a de 13 anos, se não der certo, eu pego a outra. Ah, é? Falando nisso, tem que educar 2 pessoas, tá? Você vai na Fezes. Você vai... Vou desposar. Boadeiro, struggle. Posso chamar aliás, mesmo? Eu posso criar o Dux Sarlerno aí. Será que eu posso criar e te passar? Não, acho que... Eu acho que não. Bom. Já era esse cara aqui. Aí, 20. E ainda peguei um padre aí. Vamos ver se ele paga resgate. Por isso, paga. 25 só. Vai tá. É, eu ia fazer o Ducado de Salerno, mas a próxima terra que pegaria seria dos bizantinos, então não vai pegar. É melhor ficar tranquilo, fingir que é com você. Tem 12. 12k nos bizantinos. Nesses caras tem 5. É, não vai dar. Você tem quanto? É, não vai dar. Caramba, o meu limite de exército é 4.640, que eu posso levantar. Olha lá. Tem que pegar mais terra aí. Não chegou nem 20k ainda. Não consigo nem bater nos bizantinos ainda, né? Né? Vai. Prenda a descer o cacete. Meu Deus, eu tenho um cara com 30 de Marshall. É você. Holy crap. Peraí que eu tô doente. Posso morrer se eu fizer coisas fora de casa. Não, eu não vou colocar você não, relaxa. Não sei por que eu tô ali liderando o exército, eu tô doente, né? Mas eu tenho um outro cara com 23. Ah lá. Ah, dessa vez eu tenho bons caras aqui. E eu vou dar uma salernada neles. Deixa eu ver como é que tá o rolo aqui. Tem uns 3 pactos de não agressão com algumas pessoas. Rei da Bulgária, será que ele quer ser meu aliado? Será que seria uma boa aliar com a Bulgária? Acho que sim, né? Por que não? Eu acho que ele é meu aliado também, não é? Acho que é. Tá. Já me aliei aí. Confer and force. Espera aí que aconteceu alguma coisa importante. Dose, Satã, título do não sei o que, etc. Isso aí é você fazendo rolo, né? É. Vladimir Bulgária vai receber minha carta. Deixa eu ver. Trade post de Amalfi. Já estão fazendo ali, safados? Bom, vou mandar, whatever. Tô nem sem ali, fica mais triste. Opa! Claim em Veneza. Opa! Interessante. Ah, é pena que você não vai poder me dar, né? Mas interessante. Tem umas cidades quebrar ali. Quebrar o pacto de não agressão com quem? Com a Bulgária? Não, por quê? Vou perder 200 de prestígio. Por quê? Nem gosto de prestígio. Aconteceu alguma coisa.
O rei da Bulgária se sentiu insultado por alguma coisa que eu fiz. Tá, eu vou perder 200 prestígio. É. Olha, eu poderia declarar guerra em Veneza pra pegar os trade posts deles. Interessante. Qualquer momento, assim. Ah, guerra. Dá o trade aí. Quantos soldados Veneza tem? 1.74k. Eu tenho quanto? Quase 3k. Dessa vez eu vou levantar só o meu. Vai danar comigo, não? Tipo, não, Aka, não. Sim. Se o Aka acredita, né, que pode, então o Aka pode. É o filho Aka de quem? Bulgária. Vou te mandar dinheiro pra você... Holy crap, que caro você. Aê! Tô com 900. Por que que eu ganhei dinheiro? Eu te mandei dinheiro pra aumentar a sua opinião pra mim, pra eu ganhar mais dinheiro de você. Oh! Só que eu não constava com a sua astúcia. Você expandido. Tá, eu vou declarar guerra em Veneza. Aê! Peraí, encerrar o episódio. Vou declarar guerra em Veneza. Veneza? Veneza. É perigoso, cara. Veneza não. Cadê? Não sei o que, não posso usurpar não. Tá. Faça uma clay ali, quem sabe, né? Não pega. Vai que cola. Ó, tô ficando bavariante aqui embaixo, hein? Vamos encerrar o episódio? Vamos lá. Era eu? Era, né? Era. Bom, galera, vamos ficando por aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe. Likes e tudo mais. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou. Valeu, galera. Até mais. Aquele abraço. Tchau, tchau. Falou.